bem e eu já estava mentalmente falando, Mari, help! Mas não, hoje é dia de hashtag TBT. Eu vejo uma vinheta de Mari Verdun, me dá vontade de cantar. Mari, help! Boa tarde, Mari, help! Mari Verdun, Mari miga, amiga Mari. Seja bem-vinda aqui em casa. Muito boa tarde, amiga. Boa tarde a todos que nos acompanham. Antes de falar do hashtag TBT, porque hoje não é Mari, help, quero te parabenizar pelo seu dia, dia do jornalista. E a todos os jornalistas, né, que tem aí essa profissão maravilhosa de nos trazer informação. Agora muito sim, obrigada. Agora sim, ainda baseado no dia do jornalista, hoje eu trouxe o nosso hashtag TBT pra você e pra todos que trabalham aqui. Sabe como é que vai funcionar? Como você é que vai funcionar? Você vai entrar na brincadeira. Eu trouxe uma das notícias... É gincana? É quase isso. O que você preparou? Eu trouxe uma das notícias que mais repercutiram aí na nossa TV, né? No mundo das informações. E eu quero ver se a senhora responde se é fato ou fake. Ah, entendi. É pra credenciar o trabalho do jornalista ou descredibilizar quem propaga fake news. Quem propaga, né? Porque o jornalista faz o seu trabalho, mas aquela, o ser humano que não tem o que fazer, né? Eu brinco, amiga, que o jornalista ele tem dois trabalhos. O de apurar uma informação, sim, e fazer sua devida reportagem, né? Divulgar a notícia. E o segundo trabalho, que é apurando e desmentindo a fake news. Aí a gente tem que ir lá, é, poxa, isso é fake news, vamos apurar. Ah, é mentira mesmo. Aí vai lá e desmente a bendita fake news. Dois trabalhos. E muito importantes, viu? Porque além de trazer a informação, ainda tem que parar pra desmentir aqui o que é fake news. Exatamente. Já fica aí o recado, se você, se a senhora é a tia do grupo que dispara fake news no grupo da família, no grupo das amigas, no grupo do bairro, para. É verdade. Para. Porque existem muitos mecanismos na própria internet capazes de você filtrar se é um fato ou se é um fake. Hoje, esse filtro é humano. Se chama Mari Verdun. E olha só, amiga, só pra terminar, a leitura ajuda, né? Exatamente. Às vezes só tá lá o título. Aí você leu, eita, já vou compartilhar. Nem leu, nem sabe de onde que vem, se é de um site de confiança ou não. Então, ó, de olho aberto aí. Bora começar? Bora começar, tô curiosa. Pode soltar a primeira. É tipo um quiz, então? É tipo um quiz, olha só. As vacinas de RNA contra a Covid-19 pode alterar o DNA. E aí, amiga? Olha, eu vi três prints, bastante sites noticiaram essa. Tô em dúvida. Ah, mas tem um ali já dizendo, fake news não pode, será? Amiga, eu acho que é fake. Fake, né? E aí, produção? De fake. Fake. Mas muita gente compartilhou essa. Muita gente compartilhou. Na verdade, essa informação repercutiu, acho que em 2020, né? Que já nós já... 2021. Já, 2021, né? Que nós já estávamos com a pandemia. E aí, na descoberta de vacinas, essa e entre outras fake news. Como vacina ia dar AIDS, como a vacina... Vacina da AIDS. Você toma uma vacina e você e contrai AIDS. Como? É um combo? Não sei. Teve a tinha do chip. Tinha do chip. Que essa vai eu tava rastrear, tentando. Que vai te chipar. Gente, cada coisa, né? E amiga, falando assim, ainda por conta dessas fake news, pessoas que não têm, assim, muito conhecimento da onde que vem essas notícias, acabam caindo. E nós temos, sim, pessoas que não tomaram vacina. Não só por essa, mas N fake tantas news outras. Que saíram. É verdade. E aí, não contribui com essa cobertura vacinal, atrás dessa pandemia. Pois é. Por conta dessas queridas pessoas que difundem. Tá bom, vamos gente, pro próximo. Vamos ver. Coca-Cola com Mentos é igual à morte. Gente, ó, eu não vou julgar nem pelo título, porque... Porque essa manchete, olha, o meu senso jornalístico que tá aqui dentro tá gritando. Tá gritando. Quem constrói uma manchete com letra maiúscula, com o sinal de igual. Ai, meu Deus do céu. Só pelo layout desse site, é com muita certeza que eu digo que é uma fake news. Pois é. E com... Não me diga que eu estou errada. Vamos lá, produção. É fake news. Ah, amiga, mas olha só. Essa daí, até o papagaio que tá lá nos assistindo, ele sabe que é fake news. Isso daí... O Ricardo tá aqui falando que ele testou. Sim, mas deixa eu explicar. Essa notícia viralizou em 2006. Em 2008, ela voltou aí, o povo voltou a sair compartilhando essa fake news.
mas não é verdade. A mistura do Mentos com a Coca-Cola, sim, resulta numa... Explosão? Não chega a ser uma explosão, é por conta do gás da Coca-Cola e o Mentos, que é aquela bala que é bem refrescante, os dois daria isso sim, né? Mas não um ser humano, gente. Não é nós que estamos aqui chupando um Mentos, vamos tomar uma Coca-Cola, bum, vai explodir aqui dentro. Não, então a criançada que nos acompanha aí do outro lado da telinha... Tá liberado. Tá liberado, pode chupar um Mentos, pode tomar uma Coca-Cola. É, poder não pode, não. É, não é o certo, poder não, pode, doce, não. Né? Filho não, meu não vai tomar. Nem meu. Será? Não vai. Não vai, amiga. Mas olha só, vamos pro próximo. 87 mil reprovam na redação do Enem por usar pronome neutro. 87 mil estudantes, né? Candidatos aí. E o pronome neutro, pra quem não lembra, é aquele que não conjuga o gênero. O gênero, né? Ou é ele ou ela. Isso, todos, todas, vira todes, que é o pronome neutro. Amiga, você acha que 87 mil reprovaram por conta disso? Ai, não sei. Ai, não sei. Fake news, mais fiquei em uma. Dúvida. Então, fiquei mexida nessa. É que, na verdade, esse aí são 87 mil estudantes que reprovaram, sim, no Enem. Na redação. Na redação, por conta de não bater com o tema, né? Não escrever como pedia lá, que era uma redação dissertativa, se eu não me engano. Por deixar a redação em branco, então tivemos... Por outros critérios. Outros critérios, tivemos 87 mil estudantes que reprovaram. Mas não por conta aí do pronome neutro. Então tá vendo? Olha como que o e telefone sem fio... neutro foi assunto no final do ano passado. Nossa, também, né? Todo mundo tinha uma opinião pra dar. Pronto, fake news já pegou uma carona. Pegou. Pegou. Nessa daí pegou. E muita Mas gente será caiu. Será que teve algum estudante que usou um pronome neutro na redação? Será? Eu acho tão estranho usar todes. Bom. Todes. Certo ou errado, né? Se é do gosto ou se não é do gosto, a norma culta do nosso idioma, da língua brasileira, ainda, da língua portuguesa, no Brasil, ainda não reconhece o pronome neutro não. como parte do nosso idioma. Então, não sei se na prova do Enem seria critério de reprova. Eu poderia perder ponto, talvez, é. Né? Podia Mas reprovar ponto. É uma Reprovar não, é fake. Você só trouxe mentira hoje, hein? Não, vamos pra próxima. Vamos pra próxima, calma. Tá calma nessa Vamos ver hora. Se tem alguma verdadeira. Olha só, menos da metade dos jovens de Mato Grosso do Sul aptos a votar em 2022 já tiraram o título de eleitor. Amiga, essa eu acho que é fake, porque tem muitos jovens, muitos primeiros votantes aí que não tiraram título ainda. Então, mas olha só, menos da metade dos jovens de Mato Grosso do Sul. É mesmo, menos já da estão metade. A... Olha que pegadinha, tá parece vendo? Um concurso público esse é, título. É, exatamente, menos então, da metade. Tá, eu acho que essa é verdadeira, então, você tava quase me enganando. E aí, produção? Verdadeiro ou falso? Fato, menos da metade. Eu não sei o que passa na cabeça desses adolescentes, porque eu não sei você também, amiga, mas quando eu fiz 16, é com 16, né? 16 anos, pode Quando passar. Eu fiz 16, no dia 15 de março, no dia 16 de março, eu já tava tirando o título. Eu porque também. Eu queria votar. Eu também. Eu queria votar, eu acho que é um direito que nós temos, né, de exercer aí alguém de confiança pra cuidar da nossa cidade, do nosso estado, do nosso país. Então, eu com 16 anos tirei. Então, gente, por favor, né? Ainda dá tempo. Ah, ainda dá tempo. Vamos à nossa última pergunta de quiz verdadeiro ou falso, fato ou fake na tela. Produção, pode pôr a última, fazendo favor. Olha lá, ó, com 745 mil casos, o Brasil registra epidemia de dengue. Epidemia de dengue? Amiga, acho que é falso. Porque no momento de tanto assunto de Covid, epidemia de dengue, as pessoas ainda estão deixando acontecer epidemia de dengue? E aí? Acho que é fake. É um fato. Mas esse fato é de 2015, Tati. O Brasil registrou aí mais de 745 mil casos de dengue. E aí teve 7 estados aí, né, que mais teve alerta. Engrossaram as estatísticas. Sim, Rio Grande do Norte, o nosso próprio Mato Grosso do Sul, o Acre, enfim. 7 estados que estavam aí em alerta por conta da dengue. Mas é uma notícia de 2015. Isso. Ah, então em minha defesa... É uma notícia Achei de 2015. Que era uma notícia de 2022. Então tá bom, já superamos. Já, graças a Deus e as pessoas que cuidam aí do quintal de casa. Então tá bom, acabou, amiga Mari? Produção, tem só mais um, né?
Eu acho que é um da Amiga Tarde. Ah, não, esse daí é só... Esse é um... Antes que a produção coloque, esse é um fato, você lembra? Esse daí... É ou não é um que fato? Eu li a manchete, garota que leiloou virgindade, disse que primeira vez será na próxima semana. Eu fiquei pensando, gente, isso deve ser uma fake, mas aí eu lembrei desses olhos azuis. Sim. E o quanto esse rostinho circulou na web. Sim. É um fato. Sim, é um fato de 2012. No entanto, um japonês de 53 anos comprou aí a virgindade da gata por aproximadamente 1,5 milhão. Gente, cada um leiloa o que bem quer. O que bem entender, né? Acabou? Pois é, eu acho que a produção que tem pra gente? Preparou uma surpresa pra você. Isso é um fato? Eu acho que é um... Amiga Tati, alguma dúvida de que isso é fato? Era eu, né? Gente, quem tá em casa, isso é fake. Tava levinho aquilo ali. Que fake, me gabar. Era eu. O meu rosto estampado naquele vídeo. Amiga. Você aprontando por trás. É dia do jornalista, né? A gente tem que aprontar um pouquinho. Mas isso era um fato, não era fake. Isso era um fato, gente. Minha amiga Tati, a bicha treina com gosto. Mais ou menos. Com gosto é assim... É pesado, muito, né? É mais pesado que o termo era só. Na força do ferro. Áudio. Ai, galera da Power Fit, meu amigo Matheus, meu amigo Vitor, já a gente chega aí, hein? Estamos chegando. Com toda a vontade de Nossa treinar. Senhora, não vejo Mas a hora. Mas esse ano vai, hein, amiga Mari? Vai, esse Isso ano é um vai. Fato ou um fake? Isso é um fato. Vamos ficando por aqui.